subida, vou fazer uma pula pela esquerda e vou voltar para a nossa frente. Vamos lá. Aqueles dois últimos ali são os número 4 e o número 7. Repara que eles vão mudar de posição, olha lá. Vai um ladinho pro outro. Agora eles completam a manobra, essa curva à esquerda. Vão todos alinhar um do lado do outro. Lá, o número 4 lá para a direita, o número 7 lá para a esquerda. Ligando a fumaça. Todo mundo rápido, um do lado do outro. Para o sensacional break. Prepare as máquinas fotográficas. A esquadrilha da fumaça. Para o sensacional break. Para o break. Eles andam uma bolota no céu. Pode reparar, ali está lá, lá no alto da esquerda, lá no alto da direita. Caíram no mergulho e eles vão se encontrar aqui na nossa frente. O número 5 pela direita, o número 6 pela esquerda, fumaça ligada. Lá vem eles, um apontando para o outro. Para se encontrarem, realizaram um looping, um de cada lado. Aí, o primeiro cruzamento, já! Finalizando o looping. Aí, fizeram desenhar com você. Esse é o desenho do looping coincidente. E se cruzam, os primeiros 5 e número 6. Esse é o mais doido de todos, é o número 7. Caralho, vai ali em cima, vai subindo, vai subindo. Chão, de cabeça para baixo, giram simultâneo e vem um de cada lado, apontando um pro outro. Vão se encontrar aqui na nossa frente para o cruzamento por 4 aeronaves. Prepare as barras. 1 e 2 pela direita, número 3 e 4 pela esquerda. E agora para o cruzamento duplo. Já! Bonito, bonito, quem gostou pode aplaudir. Número 1, 2, 3 e 4 da esquadrilha da força. Lá na frente, três aeronaves reunidas, lá na frente mesmo. Daqui a pouquinho eles vão ligar a fumaça. Ali está o número 6 na esquerda, o número 5 na direita e o número 7 no meio. Olha lá. E o número 7 vai ter que passar entre eles. Vai ter que girar entre eles. Olha lá, vamos ver, lá na frente. Girou. Tem que passar agora no meio. Passa no meio dele. Toda precisão, passou. Gira em torno do número 5. E agora, para cruzar as três aeronaves, vamos lá. Muito bonito. Mantendo a fumaça alinhada. O número 5 ali pela nossa esquerda. O número 6 pela nossa direita. Realizando a bolota. Uma curva de máxima performance da aeronave Tucano. Com alta carga G, motor a pleno, alta velocidade para dois cruzamentos. Olha lá, primeiro afastado. Passa um pelo outro. E agora bem perto. É toda a amplitude da curva do T27, todo o raio de curva que é capaz de fazer com o motor a pleno.
encontrar aqui na frente da galera para mais um cruzamento. Vamos lá, cruzamento. Bate ou não, bate ou não. Bonito, número 5 e 6 da Esquadrilha da Fumaça. E lá o número 7, lá na nossa frente. Pode olhar para frente, tá ele lá, ó. Caiu no mergulho, fumaça ligada. E vai subir. O número 7 é o mais doido da Esquadrilha. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Vai embora, vai com Deus. Vai para cima. Eu acho que ele vai parar no céu. Desligou a fumaça, parou. Vai cair. Vai cair como? Vai cair de ré. Caiu. Parece que brinquedo, avião. Parou, recuperou. Ligou a fumaça. É o número 7. Vamos aplaudir, galera. Recupera. Esse aí é chamado Esconde Manalo. Sai fora o número 7 da arena, apontando lá para os números 1, 2, 3 e 4. As quatro aeronaves reunidas. 1, 2, 3 e 4. Um debaixo do outro. Menos 2 metros de distância à separação. E eles puxam. E inicia o giro, no sentido do deslocamento. Reparem. Girando e mudando a formação. Agora fica um do ladinho do outro, formando um diamante. Número 1 na frente, o 2 na direita, 3 na esquerda e o 4 atrás. Tá lá. Inicia o giro do turno. Recupera da manobra. Ganhou velocidade no mergulho. 400 por hora para retornar para a arena. Iniciou a subida. Reparem. Pertinhos. Menos de 2 metros de distância. Observe a sincronia. E agora para o giro. Bota de cabeça para baixo. Inicia o giro no sentido de deslocamento. Sem sair de posição. Todas as quatro naves juntinhas, mostrando toda a perícia, manobra altamente técnica. Show de bola, a Esquadrilha da Fumaça, olha aí, pertinho da galera. Menos 1, 2, 3 e 4. E saem da arena de demonstração, apontam lá para a nossa direita, vai vir 3 aeronaves. Lá na direita, reparem lá. O número 6 de cabeça para baixo, o número 5 embaixo. E o doido do número 7 girando em cima deles. Apresentação, essa manobra a gente chama de DNA. Ele lembra o formato da molécula DNA, reparem. Show de bola. Pode aplaudir quem gostou. É o DNA da Esquadrilha da Fumaça. Em cima da galera. E o número 7 abandona a formação e retorna. Retorna para a arena. Agora demonstra uma manobra que a gente chama de turno barril. Só que com frente e pouso baixado e os flaps baixados, só para mostrar toda a manobrabilidade do T-27, da aeronave Tucano T-27, que mesmo com o trem de pouso baixado, com as rodas do avião, ele consegue fazer a acrobacia. Não é todo avião que faz isso não, mas o nosso T-27, da Embraer, brasileiro faz. Aí ele, olha lá, reparem, as rodinhas do trem de pouso baixado e o flap baixado. É o mais difícil de controlar o avião nessa situação. E ele gira, olha lá, de cabeça para baixo. Realiza o giro do turno. E mais um.